Agora, a gente vai pro quadro de atividade física. Olha só, Muay Thai é uma febre também, né? E a mulherada tá entrando bastante nesse esporte. A professora Márcia vai falar um pouquinho dos benefícios do Muay Thai e como ele tá sendo direcionado para as mulheres. Bom dia, Márcia. Atividade física. Oferecimento Capézio, a favorita do mundo. Olá, Maíta, muito prazer. Eu sou a Márcia, sou professora de Muay Thai e hoje eu vim aqui para falar um pouquinho dos benefícios do Muay Thai. Bom, o Muay Thai é uma arte marcial muito procurada devido à grande queima calórica, né? As mulheres principalmente gostam muito porque o esporte ajuda a emagrecer, junto com o emagrecimento ele traz o benefício de deixar a perna mais durinha, o bumbum mais durinho e também tem o benefício de fortalecer a região do core, faz com que o abdômen fique mais saradinho. Bom, sem contar no principal benefício que é o alívio do estresse. E o convívio social faz com que as pessoas se relacionem melhor. Elas não vêm só para a academia, só para treinar, elas vêm até mesmo para fazer amizade. Nós chegamos a perder até 2.000 calorias. A atividade é muito aeróbica, é muito intenso, porém é uma atividade que serve para todo mundo. Qualquer pessoa pode praticar, adultos, homens, mulheres, crianças, até pessoas com mais idade. Cada um dentro da sua limitação, dentro da sua capacidade. É um esporte que abrange todas as pessoas. Ele pode ser usado para defesa pessoal. A gente costuma dizer que quem luta não briga. Por mais que ele ensina as pessoas a serem disciplinadas. Mas se elas precisarem, elas vão estar prontas para se defender. Muay Thai é excelente para o emagrecimento, mas ele não faz milagre. Você precisa cuidar, manter uma rotina de treino e também cuidar da alimentação. É 50% treino, 50% dieta. Com certeza, dessa forma, vocês vão ficar com o corpo sempre sonhado. All night.